Lembrando que a gente hoje está começando aqui uma série para falar sobre os chamados sete pecados capitais. Hoje a gente está falando especificamente, quer falar especificamente sobre gula e avareza, né? Você já teve uma panorâmica aí e vamos começar aqui a falar mais especificamente sobre a gula. Antes, pastor, só esclarecendo, o senhor falou que do ponto de vista do evangélico não existe a questão da confissão, né? Mas e quando a pessoa vai lá com o pastor conversar, falar sobre suas dificuldades, isso não é um momento de confissão? Não, é um momento de aconselhamento. Dentro da base da protestante luterana, que é o início de toda a reforma protestante, sim, do qual nós somos filhos, sim, né, a Igreja Católica tinha uma ideia de que o excesso, a quantidade imensa de coisas boas que os santos fizeram, ficou para um armazém da Igreja Católica. Então a Igreja poderia dar ao fiel o perdão do seu pecado se ele confessasse ou desse dinheiro. Uhum. Para nós, não. Nós confessamos a Deus e confessamos os nossos pecados, diz a Bíblia em 1 João, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça sem culpa. Deus nos perdoou em Cristo. Então nós não precisamos ir confessar a um representante de Deus. Isso não existe. Uhum. O pastor é alguém igual a todos os outros e que recebe um treinamento para poder aconselhar, poder ensinar a palavra de Deus, mas é algo específico. Nós não temos, digamos, o sacramento da confissão. Nem cremos nisso, né? Que o pastor seja capaz, não, tenha qualquer poder de perdoar pecados. Quando aparece um monge, o Tetzel, dizendo que quando o dinheiro chegar no fundo da caixinha, muitos pecados vão ser perdoados. Uhum. Tetzel, Lutero diz, olha, o Papa só pode perdoar pecados que foram feitos a ele mesmo. Então, se alguém vier confessar a mim um pecado que fez contra mim, eu vou perdoá-lo, claramente, porque a Bíblia assim claro, manda. Claro. Mas o pecado a Deus, ele confessa diretamente. E é muito bom conversar com os irmãos, porque quando nós confessamos os pecados uns aos outros, nós somos sarados. É Há uma questão psicológica muito clara de quando eu abro o coração e eu converso com uma pessoa sobre as minhas dificuldades, e a pessoa ora por mim, ou me aconselha, ou me ajuda, ou me acompanha, ou me abraça, que muitas vezes é assim, a pessoa tem cura, ela pode vencer a dificuldade eventual que ela está. É isso aí. Por isso que a gente diz, né, que perdoar, o maior beneficiário do perdão somos nós mesmos, sim, né? Somos, sim, nós, claro, mesmos, é verdade. Mas vamos lá, o que que é a gula? Vamos definir a gula? Quem quer definir? A gula, ela tem característica química, é hormonal, né? Então, assim, a gente hoje, com o que a gente tem de conhecimento científico, a gente sabe que determinados hormônios cerebrais fazem com que determinadas pessoas, não todas, comam em excesso e não se sintam satisfeitas, porque a gula, a parte da alimentação, tem uma área específica no cérebro e que ela comanda essa alimentação, porque a alimentação é uma base para a manutenção do corpo, né? Uhum. Então, assim, o cérebro, ele vê todas as funções para a manutenção da vida, né? Então, a alimentação é uma base muito importante para a manutenção. Então, nós temos um local específico, diferente da avareza. Depois a gente vai conversar isso, sobre a avareza. Isso. Mas a gula, quer dizer, o instinto, a alimentação, ele tem um local específico. E quando tem uma desarmonia hormonal neurotransmissores, esse indivíduo pode comer em excesso e não ter uma satisfação. Então, assim, hoje a indústria farmacêutica, principalmente americana, né, porque grande parte da população obesa, ela reside nos Estados Unidos, até por a quantidade de alimentos gordurosos, né, que eles consomem, eles estão específicos trabalhando nessa condição dessa modificação hormonal do cérebro. Sim. Né? O que faz com que, de repente, essa uma questão, o que provoca, tem algum fator que provoque essa desarmonia
do cérebro, porque de repente uma pessoa ela come naturalmente, mas daqui a pouco ela começa a ter essa compulsão de comer, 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 e vira essa coisa da gula, né? Existe algum fator gerador disso? Bom, quando nós falamos, né, falei anteriormente, a questão do comer e da questão da gula, o alimento, a relação estabelecida com o alimento, e mais curioso, né, o ser humano, ele é o único que ele tem essa capacidade de estar na natureza disponível, ele vai ali e resolve com aqueles recursos naturais. Ele é o único que tem a capacidade de um mais, de gerar outras necessidades que não naturais. Uhum. E tudo que está ligado aos nossos órgãos, nossos sentidos e a alimentação, está ligado à oralidade, à boca, né? O lugar onde se engole o alimento. E isso está relacionado de uma forma muito afetiva. Tanto que na palavra, né, para nós, né, na psicanálise, o que conta muito é a linguagem e como esse corpo é tomado pelos seus significantes, lhe dando sentidos, o simbólico está muito em jogo nessa questão. Uhum. Tanto que a gente fala, né, engole o choro, por exemplo, para uma criança, né? Verdade. Então a gente usa o comer como metáforas em diversos sentidos, e é isso que importa para a gente. Então, quando a gente coloca essa questão da alimentação, ela está na ordem também de uma relação afetiva, de um mais dessa questão pulsional do sujeito. Uhum. E é isso que vai promover nele uma necessidade de buscar uma satisfação. E aí ele vai estar sempre repetindo esse ciclo pulsional, porque, na verdade, a busca dessa satisfação é insaciável. Uhum. Então, ela não está na ordem só do organismo, mas tem questões psíquicas e pulsionais envolvidas aí. Uhum. E que vai fazer com que ele nunca fique saciado. Uhum. Sim, isso mesmo. Até que ponto a gula tá vinculada nessas questões até cerebrais com a questão do egoísmo? Tem algum vínculo? Sim, tem, diretamente, porque você vê que o que a doutora estava falando é super pertinente, né? A gente vê que crianças obesas, você vai contando a história, né, do início dessa vida dessa criança, você vê que são crianças que foram privadas de afeto, uhum, de acolhimento. Então, são pessoas que, a princípio, o objeto é o alimento. Mas desse objeto alimento, por isso que o professor pastor, né, uhum, Renato, estava falando que um pecado leva ao outro. Por quê? Porque esse indivíduo, privado desse afeto, desse acolhimento, ele começa com o objeto alimento. Então, ele começa com a gula. Mas depois, ele vai vir com outros pecados, né, que a gente vai estar conversando sobre eles. E ele vai ficando egoísta porque ele quer essa sede, né, de, uhum, satisfação que ele não consegue, né, porque o que ele gostaria é o afeto, não o objeto, uhum, alimento. Então, ele começa a ter um comportamento desproporcional. E o egoísmo é o primeiro que você consegue observar a princípio, mas ele vai trazer com ele grandes problemas comportamentais. Né? Então, você vai ver que é um estopim. É, você começa com o objeto alimento e depois você vai com outro objeto. Muitas vezes as pessoas até dizem assim, não, eu vou comer porque eu mereço. Não, eu mereço. Aí vai, come, porque merece. E, né, talvez numa compensação aí dessa questão da afetividade. A Bíblia fala alguma coisa sobre a gula? Ela fala, no livro de Provérbios, é um livro de moral prática, escrito, acredita-se, por Salomão, e ele comenta sobre vários aspectos da vida. Um deles é esse. Provérbios 23 diz para coloca a mão na boca, homem glutão. Então tem uma crítica específica com relação à glutonaria, uhum, à gula, ao uso excessivo de comida, efetivamente tem. É dentro daquela ideia básica, né? Nós estamos destruindo o que Deus nos deu, que é nosso corpo, que é para ser usado por algum período, uhum, não é? Enquanto
muita gente não recebe um corpo glorificado, os cristãos que creem em Cristo. Então, esse aspecto é a gente tem que manter o corpo. Então, a Bíblia faz esse comentário sobre a glutonaria. Tem um outro também que eu acho interessante, né, que o pastor pode até falar muito melhor, né, que é aquele quando Cristo é tentado no deserto, né? Então a primeira tentação que ele sofre com relação ao alimento, né? Uhum. Então assim, bem lembrado. É. Precisaria do alimento, eu estava com fome. E a primeira coisa que o tentador veio é transforme essas pedras em pães. Uhum. É verdade. Uhum. É bem lembrado. Uhum. Muito e bom. Aí ele vem e traz uma palavra também interessante, né? Que não só do alimento vive o homem, mas também da palavra de Deus. E isso daí é... Está dando aula de Bíblia. Estou gostando. Está muito bom. Não, assim, é porque é uma coisa, uma metáfora, assim, e uma circunstância, uma cena que traz uma questão psicológica e comportamental muito interessante, né, para dentro da ciência, né? E nesse sentido, mesmo que os pecados capitais não sejam uma categoria que nós normalmente usamos, você não vai ver um pastor falando sobre pecados capitais, uhum, especificamente. É interessante você analisar essas questões, porque a igreja ou o cristão em si ou por meio da comunidade cristã dele, ele precisa apontar essas questões, dizer, olha, esse é o pecado de nossa época. Por que que você come demais e do seu lado tem alguém que não tem comida? Verdade. Como você pode fazer isso? Uhum. Como é que é isso? E as igrejas têm, tanto a católica como a protestante, seja o que for, têm se empenhado em distribuir, dar cestas básicas, distribuir. Do lado da minha igreja, a gente tem duas comunidades grandes. Uhum. E no Natal eu fiz questão que a igreja, sem fazer, não é, mas que nós entregássemos 50 cestas básicas para as famílias carentes. Porque eu acho que é isso que inclusive a Gisele estava falando, porque alimento, o momento da alimentação é efetivamente, para mim, é um momento de comunhão. Sim, sabe? Eu gosto de vincular isso. A alimentação tem a ver com comunhão. Eu não consigo ver uma reunião assim, encontro de amigos, etc., sem comida. A gente diz, vamos sair, vamos passear, vamos para um barzinho, vamos para um restaurante, vamos não sei o quê, porque a comida tem a ver com ali, isso, né? Um prazer físico, mas que nem só de pão vive o homem. Isso a gente precisa pensar, precisa entender, porque vai garantir a saúde física. O homem é um ser integral. Né? Queridos, eu preciso ir para o intervalo, porque a gente já chegou nesse momento do intervalo, mas eu volto do intervalo querendo saber o seguinte: como é que a gente enfrenta essa gula? Como é que a gente pode fazer isso parar? Como vencer esse pecado, se não capital, original? Tá certo? Vamos para o intervalo, voltamos já já. Cabeça pra cima. Eu quero